começou na praia. Força, tá saindo! Ai, respira fundo, respira! Respira, senhora! Respira fundo, respira! Respira! Respira fundo! Respira! Mais, gorda, tá saindo! A cabeça dele aqui, ó! Olha a cara, cadê? Tá vindo! Tá vindo a cabeça dele! Tá vindo! Já nasceu! Nasceu! Grita, mãe! Grita, mãe! Chama seu filho, mãe! A nascer! Nasceu! Ajuda aí, mãe! Ajuda aí, mãe! Mãe! É você, mãe! Ai, mulher! Nascer, vai no topo! Vai no topo! Ah, tartaruga! Tartaruga!